Fala galerinha, para mais um vídeo aqui no meu canal Wesley Davi. Se inscreva no canal, deixe seu like nesse vídeo aqui. Eu vou fazer o Duolingo, que faz tempo que eu não faço. Faz um tempinho que eu não faço o Duolingo, então hoje eu vou fazer o Duolingo aqui. Deixe seu like, se inscreve no canal. Recuperar ofensivo, quero. Ah, não. Recupere a ofensiva perdida por um. Ah, não. Pra recuperar a ofensiva eu preciso do plus. Eu não posso. Compito com jogadores em um rank semanal. Não, cadê? Eu quero fazer uma lição. Vou restaurar ela. O Duolingo é amanhã. Coffee. Coffee. Olá, hello. Hello. Não, obrigada. No thank you. Como você diz obrigado? Thank you. Thank you. Chá ou café? Tea or coffee? Com vinho pares? Não. No. Tea. Tea. Hello. Olá. Goodbye. Goodbye. Adeus. And. Coffee with milk. Café com leite, coffee and milk. Café com leite, coffee with milk. Thank you. Thank you. Deixa eu ver se é obrigado. Obrigado. You. Ué, tem dois obrigado. Hello. Hello. Você se esforçou e conseguiu 10 respostas corretas em sequência. Coffee or tea? Coffee or tea? Café ou leite? Oh, café ou chá? Já ia colocando leite. Obrigado. Thank you. You. You're welcome. Goodbye. You're welcome. You're welcome. Goodbye. Não, peraí. Depois eu ouvo isso. You're welcome. Good. You. De nada. Adeus. Coffee with milk. You're welcome. You. De nada. Yes or no? Não vou. Yes or no? Sim ou não. You're welcome. De nada. Chá, tea. Com leite, with milk. With milk. Café ou chá? Coffee or tea? Deu pra interrogação. Cadê aqui? Faltam 35 XP pra sua meta do dia. Ofensiva de um dia. Pra todo dia. Os anúncios ajudam o Duolingo a tornar a missão do Duolingo possível. Agora não. Cadê, cadê? Ixi, tem um monte de coisa pra me fazer aqui. Tem que fazer mais duas lições. Pessoas e online. Viagem, conversa, comida. Ixi, voltou outra coisa do começo. Ah, não. O Lino tá fazendo de brincadeira comigo. Vamos te isolar. Hello. No, thank you. Não. Não. Obrigada. Sim ou não? Yes or no. No. Hello. Hello. Olá. Não, obrigada. No, thank you. Yeah. Hello. Hello. Cadê? Olá. Obrigada. Thank you. Coffee.
continuar. Yes. Yes. Thank you. Water. Coffee. Coffee. Please. Please. Sugar. Water. Water. Please. Please. Which? With. With. Sugar. Sugar. Please. Please. Com açúcar, por favor. Com leite e açúcar, por favor. Which? With. Which milk? Milk. And. Sugar. Sugar. Please. Please. Obrigada, Paulo. Thank you. You. Paulo. Paulo. Leite ou água? Milk. Or. Milk or. Or. Water. Water. Eu prefiro water. Milk. And. Sugar. Cheese. Please. Okay. Eu parei para fazer conta e eu fiquei chocado. Que isso? Olha só, imagina que o estagiário ou a estagiária dos... Pronto. Agora eu vou fazer essa outra lição aqui. Primeiro, deixa eu ver a posição. Sexto, ou posição boa. Dica, repita cada... frase da vida. Qual dessa imagem é hotel? Hotel, hotel. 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 Escolha a tradução correta. O passaporte está no hotel. Cheaport in is in hotel. Carro, car. Car. Aeroporto. Hã? Ah. Help. Ajuda-me. A passagem está no carro. Where is the restaurant? Where is the restaurant? Restaurant. Onde é o restaurante? Ônibus para Chicago. A bus. A bus. To Chicago. Help, please. Help, please. Help, please. Chicken. Is. In. Car. Nossa, eu errei. Eu preciso. Where is the bus to Salvador? The restaurant is in Chicago. Where is to train the Chicago? Train to Chicago. Train to Chicago. I need a car. Car. Ah, essa daí é fácil pra ver até o desenho. Restaurante.
Where is the airport? Airport. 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 Complete a frase. I need passport. Passport. Hotel. O aeroporto. The airport. Foi no que eu errei. A passagem está no carro. Deixa eu ver aqui se há. The. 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 Chicken. Ticket. Is. In the, the car. Car. 12 seguidos. Faltam 7 XP para sua meta diária. No primeiro pedido do iFood, peça 10 bibs piras clássicas por R$1. É R$1. Esse foi o vídeo aqui do Duolingo que eu fiz. É, pelo no vídeo record. Então foi, até o próximo vídeo.